Olha o saque da Michelle. O Numar foi para parar. 22 a 15. Fabiola sacando. Bola boa. Um braço esticado lá em cima, olha só. Esticado o braço. Tradição, né? O último jogo do Japão é sempre contra o time mais forte. E assim como no... E a Copa dos Campeões na segunda rodada. A Tandara achou. Sacou a Sheila. Outra vez a Sheila, mas como ela está interceptando bolas rasteiras a Sheila. Parou a arbitragem e marcou um toque na rede da Tandara. Ela está se acusando. Consegue escutar tudo. O ginásio está vazio, né? Os microfones captam bem. Realmente tocou lá no bordo superior. Tem 5 pontos. Tincal. Natália, outra vez bloqueada. Fabíola levantou para Sheila. Defesa da Chaisri no fundo. Tentou. 14 a 6. A Malicá, que ela entrou. Bola pingada de novo. E a bola foi para fora. Ponto da... Sacou a Natália. Bola raspou na mão da... Entrou direto no lugar da Sheila. 14, Monique sacando de novo. Bola colocada não sai, as centrais são pouco utilizadas na Tailândia, né? Quando pato. Fabíola, 2 toques. 2 para o Brasil. A Denise é sacando. Bola boa. Ele é baixinho, mas ela tem a mão nervosa, essa Chaisri. Olha só. Deu um tapa na bola. Lá no chão. Tincal. O Numar. A Camila Bright está, não cai não. Defende, defende todas. De que de repente ela vai fazer só fundo de quadra, mas se ela vantagem no placar, pode vir pro jogo. Quase pegou a bola ali, Michel. 14 a 8. A levantadora. Essa bola não rodou, não? É um árbitro um pouco mais rigoroso. É o outros árbitros de países que não tem tradição nenhuma. Não é fácil ser árbitro de voleibol, não. Precisa de treinamento, assim como todos os atletas. Pois é. Precisa estar pitando. Em alto nível. Em países que não existe esse alto nível, outra condução ali que poderia pegar tranquilamente. Ela enfrenta, ela é corajosa. Uma vez a seleção brasileira. Legal, ver a Carol Gattaz de volta vestindo a camisa da seleção brasileira. Bem, mas a gente gosta de, pelo menos por enquanto, né, ver a Carol Gattaz em quadra.